Falou, pai, tá saindo fora. Ei, filho, por que você vai? Você já fez todos os seus deveres? Tá começando a me regular de novo. Ô, filho. Ah, eu não acredito. Já outra vez. Ô, pastor, não tem nenhuma coisa melhor aqui, não? Júlia, fica quieta. Que vexame. Que vexame, o quê? Eu nem peço pra palavra de Deus. Não peço teatro chata. Ei, moça, o que é de mal numa peça de teatro? Hoje é dia dos pais. Nós estamos aqui para homenagear todos os pais, para demonstrar um pouco do amor que nós temos por cada um deles. Você não sabe que todo mundo quer assistir a peça de teatro. Como peça? Que de novo? É só isso que as igrejas fazem hoje em dia? Peça? Vocês nem se preocupam com a vida das pessoas aqui ao redor dessa comunidade. Vocês não querem nem saber. Tem pessoas aqui passando dificuldade e vocês não, nem se ligam. Vocês não querem lá levar a palavra amiga. Na minha casa, sou a única que sustenta uma família. Sou a única que sustenta pai, irmãos. E nem por isso eu estou aí na rua. Mas tudo bem. Mas vocês, seus crentes, vocês não querem na casa de ninguém. Nunca foi nenhum crente na minha casa levar a palavra de Deus pra minha família que precisa tanto. Sei que hoje é dia dos pais, mas... E quem não tem pai? E quem crente nem sabe quem ele é? Sabia que muita gente hoje foi no cemitério pra visitar os seus pais? E muitas vezes vocês, que têm os pais aí do lado de vocês, não dão um beijo, não dão um abraço, não falam uma palavra de carinho. Ficam chamando ele de velho, seu vagabundo. Tudo bem, sei que vocês gostam disso. Me desculpe se estraguei a peça de vocês, mas só queria que vocês entendessem que lá fora existem pessoas que sofrem porque os seus pais batem nas suas mães, muitas vezes porque os seus próprios pais também faziam isso. Sim, sim. Porque nunca foi ninguém falar pra eles porque eles estavam fazendo errado. Me desculpe se estraguei a peça de vocês. Depois eu passo lá na tua casa pra nós tomar uma lá, beleza? Ô, olha aqui. Ali na lojinha do Nota ali, 5 pila. Vou comprar umas duas coisas de maracuxa, é. Tô feliz, tô alegre. Júlia, minha filha, o que você tá fazendo aqui, Júlia? Eu não acredito nisso. Você ligou de novo? Júlia, vamos embora, Júlia. Vamos embora. Eu vou ficar até o final da reunião. Quem? Pera, quem é ele? Esse bêbado inútil é meu pai. O quê? Ele é seu pai e você fala assim com ele? É, ele sempre foi um bêbado desse jeito. Sempre usa essas roupas aí ensarrapadas, assim, desse jeito. Minha mãe, quando era viva, morria de vergonha desse inútil. Vocês vão ficar discutindo aqui dentro. As pessoas aqui querem assistir o teatro, vocês não entendem. Vamos. Júlia, vamos embora, eu tô mandando. Eu já disse que eu não vou. Júlia, vamos. Eu não vou! Ei, moça, não faça isso com ele. Ele é seu pai. Meu pai? Isso ele deixou de ser há muito tempo. Lembra, seu bebê? Quando eu era criança, você me batia pra mim lá no boteco comprar uma garrafa de pinga pra você? Ou quando você chegava das suas noitadas, ia direto no meu quarto pra me dar uma surra? Mesmo sem motivo, eu tinha que apanhar. Ou quando eu ia pra escola, no maior calor, com roupa de frio pra esconder as marcas da fivela do seu cinto. Eu cheia de marcas, cheia de roxos, e tinha que mentir pros meus amigos, dizendo que tinha caído, me machucado. Afinal, toda semana eu aparecia com os mesmos roxões. Sofria mais quando a minha mãe aparecia com os hematomas. Coitada. Morreu com a maior tristeza de saber que atrás ia deixar os seus três filhos pequenos e o seu marido bêbado. Um homem que não honra nem o próprio nome. Você não é um homem. Você é um lixo. Júlia, por favor, Júlia. Eu não preciso ouvir isso, minha filha. Você não precisa ouvir o quê? A verdade? É isso? Meu Deus. Júlia, você já parou, Júlia? Pra pensar. Júlia, tudo que acontece comigo, Júlia, você já parou pra pensar por que eu faço isso? Júlia, às vezes eu sinto vontade de me jogar embaixo de um caminhão, de tirar minha própria vida, sabe? Desse lixo de vida que eu vivo. Meu Deus, eu não consigo vencer vício. As pessoas me perseguem, as pessoas só sabem zombar de mim, minha filha. Eu não tenho valor nenhum. Eu te peço perdão, minha filha.
peço perdão, mas eu não consigo, eu não consigo. Eu tenho lutado contra o meu vício, mas eu vejo todo o suor do meu trabalho indo com água abaixo, eu não consigo. Eu tenho muita dificuldade, eu acho que eu não tenho solução, não tenho mais solução para minha vida, minha filha. Nunca ninguém veio falar para mim, eu passo pelas pessoas, e as pessoas só sabem apontar o dedo para mim, mas ninguém fala que eu tenho solução, que eu tenho algum tipo de salvação. Eu não acredito mais que eu tenha uma salvação. Meu irmão, Jesus é a salvação. E ele disse assim: eis que estou à porta e bato. Aquele que ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Nossa, mas eu sou tão velho e analfabeto. Não sei se eu consigo. Glória a Deus por isso, meu irmão. Porque Jesus não se revela aos sábios, mas sim aos pequeninos. E ele tem uma salvação para você. Mas não entendo. Eles falam que esse Jesus está morto, que ele está pendurado numa cruz. Deixa eu te mostrar aqui na palavra. Ele não está morto. Ele foi ressuscitado. Mas ao terceiro dia, toda a terra recebeu sua glória. Porque ele ressuscitou. E ele foi até o inferno e arrancou das mãos de Satanás a chave. E meu irmão, ele tem a salvação para você. Aleluia. Meu Deus, mas eu não sei, para mim isso é muito complicado. Eu acho que eu sou muito pecador e cheio de erros. Não sei se tem solução. A palavra também diz, né? Ele tomou sobre si todas as nossas enfermidades, todos os nossos pecados. O castigo que estava sobre ele nos traz a paz. Aleluia. Glória a Deus. Ele nos limpou de todos os nossos pecados quando ele foi crucificado. Ele nos deixou mais limpo, com uma mais alta vida. Eu ainda não consigo compreender por que ele fez isso. Olha aqui. Em João 3,16 diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que mandou seu único filho para salvar todo aquele que ele crê. Você crê, irmão? Eu creio, mas moço, você está falando então que é a solução para todos os meus pecados? Que Jesus pode transformar minha vida? Sim, ele me transformou. Transformou a cada um que está aqui. Aleluia. Deus, então, moço, me mostra como eu posso fazer isso. Eu quero ser Jesus para mim. Nós podemos fazer uma oração, você aceita? Claro. Você pode ficar de joelhos junto comigo? Repita essa oração comigo. Deus, hoje estou aqui diante de ti. Hoje estou aqui diante de ti. Com meu coração aberto. Deus, perdoa os meus pecados. Aquilo que um dia eu errei, Pai, tira de mim, Deus. Aquilo que um dia errei, tira de mim, Deus. Deus, escreve o meu nome no livro da vida. Deus, escreve o meu nome no livro da vida. E Jesus. Jesus. E eu te aceito. Eu te aceito. Como único Senhor. Como único Senhor e Salvador. E Salvador da minha vida. Aleluia. Da minha vida. Amém. Olha, amém. Descobri que a sua morte naquela cruz me deu o direito de ter uma vida. Uma vida nova, uma vida em Deus, uma vida em Cristo Jesus. Aquele sacrifício da cruz, ele me deu esse direito. Direito de ser uma nova criatura em Cristo Jesus. Hoje eu compreendo com clareza isso. Pai, eu preciso resgatar isso na minha casa, na minha família. Eu preciso do perdão da minha filha. Claro, minha filha, que eu te perdoo. Eu sou o primeiro que tem que te pedir perdão. Eu sei do lixo que eu fui como pai. Eu sei que eu fiz tudo errado. Eu sei que eu bati em ti. Quanto eu fiz você sofrer. Mas hoje eu acredito que
restaurou. E, minha filha, gestou dentro de mim um amor belo dentro de mim. E hoje eu posso te dizer que te perdoo e que eu te amo muito, minha filha. Me perdoa, meu filho. Saber que é.